E aí, meus amores, Tudo tudo bom bom com com vocês? vocês? Bom, antes de vocês assistirem ao vídeo que está por vir, Mano, que tá da hora esse vídeo. Assiste, sério. a Sério, gente cuzão. queria dar um recado. Um pouco sobre a loja Chique Foto e Vídeos. É uma loja que já está há mais de 9 anos no mercado e disponibiliza todo o acessório de vídeo e fotografia para vocês estarem comprando, né, para melhorar filmagens, fotos que vocês querem, câmera profissional e etc e tal. Se você é youtuber, tá começando agora, ou se você já tá há tanto tempo e você, nossa, eu preciso de. Eu não tenho luz, eu não tenho câmera. Meu, lá eles estão com kit youtuber. Agora se liga esse vídeo aqui, acompanha a merda que deu. A merda que deu. Falou! Olá, meus amores! Tudo bom com vocês? Bom, gente, antes de continuar assistindo esse vídeo, já deixe o seu like, muitos likes, por favor, compartilhem. Quem não for inscrito, inscreva-se e deixe aqui nos suas sugestões de vídeos, né, nos comentários. Mas por favor, tudo isso é muito importante para nós. Começando o vídeo de hoje, vamos descobrir o que vai acontecer. Ó, é o seguinte: foi-me dado alguma coisa, algum presente pra eu trollar a Gabriela. Aproveitando que ela deu uma saidinha, eu tô aqui com o nosso item trollador. Bom, vamos lá. Cabeça. Ai, meu nariz tá coçando. Então temos aqui um super bonder, cola universal. O que que vamos fazer? Para, que tonta. Bom, gente, o que que vamos fazer? Alguém sabe? Alguém tem alguma sugestão? Alguma dica? Alguma ideia? Então, vamos ver. Acompanhe o que vai ser feito com essa Super Bonder Universal. A cola que cola até a língua das invejosas. Acompanhe. A gente pega o Super Bonder. Passa nos pontos mais importantes onde as pessoas costumo botar a bunda e a perna. Certo.
aqui, ó, no meio, esse negócio fica batendo. Pronto, ó. Pus aqui, ó, no meio. Já era. Agora, é só esperar a Gabi vir, certo? Porque a gente vai, vou falar que a gente vai gravar um vídeo e sempre que a gente grava, ela costuma dar uma passadinha no banheiro antes, né? Pra se arrumar, pra fazer xixi, o que tiver que fazer. Então, a gente vai esperar e vamos ver no que vai dar. Vai, calma, deixa eu abaixar aqui, né? Fazer o quadro com TV. Vai. Calma. Eu vou fazer sem computador hoje. Negócio. Calma aí, eu pensei pegar as perguntas. Ficar com você não foi no banheiro? Não. Tá fazendo não. Vlog? Não, eu gravo umas bases. Oxe, você é retardada? Vai gravar, Jéssica. Quem tá aqui? Eu. Mãe! Oi. Você tá fazendo o quê? É, vigiando. Vai, Jéssica! Fudeu. Quem foi? Ô, mãe! Eu passei super bonder na privada que era pra te trollar e ela foi. Você é retardada, Jéssica. Mãe! Oi. Desculpa, eu parei de gravar. Filha da puta! O que vocês fizeram? Tá ajudando? Você é uma idiota, Jéssica! Idiota! Levanta! Não dá! Eu não vou. Levanta! Foi você que fez isso! Levanta! Para de tirar ela, idiota! Levanta, deixa eu ver, tem! Não dá! Ai, ai. Calma, calma, calma! Não fui. Filha da puta, sai daqui! Deu muito errado. Jéssica, eu vou te matar. A culpa não foi minha. Não, era pra ir a Gabriela. Para de ficar filmando, mano. Põe a toalha aí, meu. Não dá. Eu sai tenho... daqui. Sai daqui. Eu vou te matar. Nossa, você é muito sem noção. Tenta. Vai, não tenta, dá. Não dá aí. Tá morrendo, caralho. Calma. Vou matar vocês duas. Eu não tenho nada a ver. Quem sabia? Não. Conta tudo pra sua mãe, Kiko.
Calma aí, gente. Deixa eu ver aqui. Eu tô lendo. A gente vai te ajudar. Aí, ó. Como tirar o Super Bonder da pele. Aqui, ó. Calma aí. Olha lá, quem nunca passou por um apuro ao colar a pele com o Super Bonder, e quando os dedos realmente se unem devido a um deslize na hora de colar algum objeto com super cola. Foi só um deslize, mãe. Ó, é você. Você tem. Ó, ele funciona. Como des... ah, achei, ó. Água morna com sabão em pó, mãe. Ou acetona. Ou acetona, ou vaselina sólida. Tem vaselina? Teu cu, meu Deus, eu não tenho. O seu só tem um Super Bonder. Já é, sério, liga pro pai. Liga pro pai, sem maldade. Para. Nossa, isso ia se fazer com o ar. Vem aqui. Vou ajudar a mãe. Isso aí que eu vou ajudar a mãe. Calma. Gente. Calma. Bom, foi isso. Foi isso, o vídeo deu errado. Deu certo e errado ao mesmo tempo. Mas agora eu vou ter que socorrer a minha mãe, que tá grudada na privada. Vai ficar de molho no sabão em pó com água. E quem gostou desse vídeo, deixe seu like, por favor. Compartilhe se também gostou muito. Quem não for inscrito, inscreva-se. E lembrem-se, nunca zoem a mãe de vocês, porque eu sei que eu vou levar uma surra depois desse vídeo. Muito obrigada. Beijos. Oi, oi, oi.